amigo Rosito de Paulo Brasil. Rosito de Paulo. Tamo juntos e misturados, né? Juntos e misturados, obrigado. Rosito de Paulo, que é parceiro, viu, maestro? Pai é parceiro lá do Rio de Janeiro, sempre tá preocupado com a gente aqui. Tamo juntos e misturados, né? Juntos e misturados, obrigado sempre pela oportunidade que você... Tamo junto. Telefone do Rosito? É 021-99-226-0014, Rio de Janeiro. Aí eu quero mandar um abraço pra uma pessoa que não perde seu programa, motorista de caminhão, chamado Santos. Sandro? É, Santos. Santos. Isso, lá um do... Um abraço. Do Manguinhos. Tamo junto. Obrigado, obrigado, tá obrigado, Brasil. Vamos aplaudir Rosito de Paulo! Festa popular!